Pra você, quem é a pessoa mais polêmica da internet? O Zé Felipe. O Zé Felipe? É, eu gosto demais dele, Ele veio aqui cara. com a Virgínia semana Eu passada. adoro as respostas dele, é todas que eu dou. Caguei, tô nem Zé, aí, o te vento que amo. leva, o furacão. Não, isso foi meio pesado, né? Mas. Assim, minha mãe começou como arrumadeira de hotel, depois ela abriu um restaurante, um barzinho. Nós morávamos na Sul, no Grajaú. Aí o barzinho da minha mãe, o cara pegou a mulher com o outro, deu um monte de tiro. Tipo, as coisas de online, tipo assim, É. Jorge, atira, não sei o quê. É, dá uma série Eu boa. vou ficar aqui, Jorge. É, o cara chegou, a mulher deu um monte de tiro, a minha mãe resolveu fechar o restaurante. Era um restaurante bem legal, bonito, lá na Zona Sul. Tinha música ao vivo, era bem legal. Aí ela ficou com medo, veio pro centro. Ela abriu uma lanchonete também muito movimentada, que era em frente à Receita Federal. E a Polícia Federal, quando era